Bora pescar, galera. Bora pescar, galera. Bora pescar. Agora eu volto com as flechadas.
na lagoa. A água subiu demais, galera. Mas também tem chovido esses dias, viu? Mas tem muito peixe, muita tilápia. Vou usar aqui uma flecha do AliExpress hoje. Ela tem as fezinhas retráteis, né? Acho que mais uma pra fazer um teste aí pra ver se vai funcionar, né? Trazer sempre dicas aí de umas flechas boas aí pra vocês. Oh. Oh. O treino hoje promete, galera. O peixe hoje tá meio doido. Ele tá enchendo, elas estão subindo. Olha, já tem um aqui, ó. Olha aí. Olha. Já tem uma tilapinha aí, galera. Oh, primeira impressão da seta, primeira flechada do dia já. Uma tilapinha aí. Vamos ver se tem mais. Mais. Oh. E mais. Vem aqui. Mais uma. Mais uma tilapinha pra conta. O inscrito aí, galera, me perguntou. O peixe subindo. Como que eu faço pra tirar? Né? Normalmente quando eu tô usando as tubarão lá, ela não tem a parte rosqueável, né? Eu volto no mesmo buraco em que a seta passou, né? Eu não gosto de mostrar porque fica mais violento ainda, né? O povo já reclama muito que a pescaria que machuca muito o peixe, né? Mas então é assim que eu tiro, beleza? Pensa no tanto de tilápia, galera, que tem hoje. Tá doido. Oi. Olha a tilápia descendo ali. Dá pra pegar de mão. Dá pra pegar de mão, galera. Aqui não tem outro aqui. Não nem de estilingue hoje, galera. Ai, ai. Tem tanta tilápia aqui, galera, que eu vou tentar dar uma flechada aqui sem estar vendo nenhuma. Vou tentar dar uma flechada só nesse meio aqui. Olha aí pra você ver. Correu tilápia pra todo lado. Rapaz, essa flechinha é boa, pessoal. Essa é a primeira impressão que eu já tive dela. Ela foi projetada mesmo para não desviar na água. Fisgas retráteis, né? Fica mais reto. Uma peninha aqui para ajudar a estabilizar. Então, mesmo que ela foi projetada para não desviar tanto na água. Vamos ver aqui. Uma tilapinha passeando ali. Nossa, mas tem tilapia. Essa lagoa tem tilapia, galera. Nem tô vendo direito. Olha. Peguei a tilapia demais. Lá, ó. Isso aí, galera. Fala que a peninha atrapalha, né? Mas não atrapalha não, pessoal. Aí, ó. Atravessou com pena e tudo. Olha, o peixe tá voltando ali. Não. Mas hoje tem tilápia. Se for pegar tilápia desse tamanho que eu tô pegando aqui, você tá doido.
Tem uma mancha ali, galera. Uma mancha mesmo. Então, vou mandar no meio da mancha. Ó. Olha só pra vocês verem. Olha só. Olha só pra vocês verem. A flechinha atravessou tudo, galera, de novo. Muito top, galera, essa seta. E pra cima ali não vi nada, não. Tem umas nadando lá, mas a água tá meio turva. Não tá vendo nada, não. Eu vou voltar aqui pra tilapinha de novo. O brabo é que aqui tem pedra, cara. Estragar a ponta da minha seta tudo. Vai lá. Mas aqui tá cheio de tilapa, tá? Tilapa escondida aqui no meio desse capim pra todo lado. Ué, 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 ué. Ué. Olha, esse era grande. No meio desse mato aqui, quer ver? Olha só, o que que é tilápia, galera? Vocês não estão entendendo, não. Não estão entendendo, tanto de tilápia que tem aqui hoje. A água chega a balança. As grandes hoje tá sumida. Tem que ir lá pra média. Olha lá. Vai tirar pra subindo ali. Já desceu mais alguma boa pra cá. Tem tilapinha, caralho. O puro. Vem aqui mais pra baixo aqui. Dá uma olhadinha aqui. Pra onde ela tá descendo aqui. Tem algum aqui. Tirar pra morte aqui. Nossa, tem tilapinha. Tá doido. Desceu nenhuma, não. Vou ficar aqui só. Só distribuindo. Daqui de pertinho eu não quero, não. Tem demais.
Vou ir pra cá. Que lata. Que lata demais. Olha lá. Isso aí, galera. Deu certo. Sei que muitos vão falar, galera. Tá vendo aquela placa ali? Isso é uma propriedade particular, galera. Uma área particular. Então, só mediante autorização, viu, pessoal? Todas as lagoas que eu pesco são todas lagoas particulares, beleza? Não são rio. Então, tem que ter autorização do dono, né? Para entrar, né? Para pescar também. Então, não adianta aí o pessoal ficar falando que eu tô acabando com os peixes, não sei o quê, né? Se o dono dessa lagoa resolver falar assim, eu vou passar a rede aqui e vou tirar os peixes tudo, o peixe é dele, né, galera? Então, não adianta alguns mal informado aí ficar falando que eu sou um predador, que eu tô acabando com os peixes da natureza. Então, é isso aí, galera. Tamo junto. Mais uma tilapinha. Ó, galera, ó. Tá aqui, ó. No molinete. Então, não adianta o pessoal falar que eu tô enganando ninguém, não. Você tá forte, ué. Saiu uma maiorzinha. Ó. Isso é boazinha, pessoal. Brigando, hein? Você já é mais boazinha, galera. Aí, ó. Ótima seta, galera. Ótima, ótima. Muito top. Olha esse tilapinha. Olha esse tilapinha aparecendo. Ai, ai. Só de fazer o movimento para esticar ela já. Essa envasada. Mas calma aí. Mas tem tempo. Agora a gente vê o tô. Isso aí, galera. Para quem tá chegando agora aí. Essa pescaria é com estilingue, um dardzinho estilingue e um molinete, beleza? A gente pesca peixe para comer, galera. Não é para mostrar que, eu sou bom aqui, olha o tanto de peixe que eu pego, não. A gente faz, eu filmo as minhas pescarias para quando eu vou pegar peixe para mim comer, eu filmo, beleza? É isso aí. Vou pescar uns peixinhos para comer. Eu aproveito e filmo a pescaria. E o pessoal tem gostado muito, né? Então, isso aí, galera. Obrigado a todo mundo aí que se inscreveu aí no canal aí. A gente começou esse ano com 100 e poucos inscritos. Já passamos de 31 mil inscritos, galera. Esse agora pegou e subiu. Já passamos de 31 mil. Obrigado a todo mundo aí por estar se inscrevendo, deixando aquele like, deixando aquele joinha aí, deixando comentário, galera. Eu respondo todos os comentários. Só não aqueles comentários ofensivos lá,
pessoal não sabe o que fala. Fala um monte de abobrinha lá. Então, esses eu não respondo não. Mas pessoal que gosta, que se interessa em saber como faz, em ter mais umas dicas aí, eu respondo todos, galera. Então, forte abraço aí a todo mundo. Eu te lá pra subir ali. Oh, deu certo. Vou enrolar aqui. Agora que eu não preciso puxar na mão, não tem nada de estrutura. Não tem estrutura nenhuma. Então, posso enrolar tranquilamente. Vai. Vai aqui. Pegou aqui. Saiu. Que vai na ponta do rabo. Isso aí, galera. Mas tem tilápia, pessoal. Essa flecha, galera, muito top. Muito boa pra entrar na água. Tá entrando na água bom demais. Essa não é tão baratinha. Essa não é tão barata não, galera. Mais ou menos aí. Saiu mais ou menos aí R$10 cada uma. Com frete já. Beleza? Então, essa é muito boa, galera. A física dela é retrátil. Não sei se vocês conseguem ver aí. Né? Então, para entrar na água, ela entra lisinha. Para sair, ela abre a fisguinha abre. Tem essa peninha aqui. Mas se a casa atrapalhar, a gente pode tirar também. Beleza? Depois eu mostro ela com mais detalhes no final desse vídeo. Beleza? Bora lá. Será aparecer mais uma tilápia? Olha lá, já está aparecendo ali. Errou. Aí, galera, agora eu volto. Vou voltando aqui. Tirapinha estão aparecendo de novo. Tá procurando uma maiorzinha, né? Já que é possível ver, então a gente não vai tirar em peixe tão pequeno, né? Tirar só naqueles que a gente vai comer mesmo, né? Nunca esquecer se tá destravado, galera. Porque senão a seta vai embora mesmo. É isso aí, tô conversando com vocês aqui e vou vendo os peixes passar. Eita! Mas como erra também. Não é sempre que a gente acerta não, pessoal. O negócio é cada flechada na água, ela se comporta de um jeito diferente. Então não tem como falar assim, ó, eu tenho certeza que eu vou pegar, né? Então, cada flechada na água é uma surpresa, galera. Então não tem como falar assim, ah, eu certeza que eu vou pegar aquele peixe lá. Tem isso não. É contar um pouco com a experiência de atirar um pouquinho abaixo, né, do peixe. Porque essa flecha, sempre que ela pega na água, ela tende a subir um pouquinho. Se você atirar em cima, ela passa por cima dele, né? Então, colocar sempre um pouquinho por baixo, né? E dá certo. Errei de novo. Com esse tempo de chuva, galera, as pescarias agora dão uma tréguazinha, né? Sem sol é difícil ver, né? É, com vento, né? Chuva. Então é uma modalidade que você não é toda época do ano que você consegue pescar com ela. Não é todo tipo de peixe também que você consegue ver por cima da água, né? Muita gente compara aí com aquele, fala, já me falaram, isso é primeira coisa que pescar com lambada, né? Ou ferra-ferra, que é aquele negócio que você joga as garateias na água lá e vem puxando. O que pegar, pegou, né? Com esse aqui não. Com esse aqui é preciso ver, né?
E além daquela do sistema de lambada lá, ela traz tudo que tem no fundo. É filhote, né? Pequeno, grande, né? Peixe que não é permitido pescar. Então, tem nada a ver com lambada, galera. Tem nada a ver. Quem fala isso aí são tudo pessoa que não tem o que fazer mesmo, sabe? Não sabe o que falar, não sabe o que comentar e fica comentando aí. Baboseira aí. Né? Então, é isso aí. Vou atirar pra aqui. Mas eu não tinha certeza se era pequeno ou se era grande. Rapaz, esses dedeiros estão me atrapalhando, mas tá apertando demais meu dedo. Fiz uma dedeira de cama de ar, galera. Fica muito ótima, mas só que eu fiz bem apertado. Tá afetando a minha mira. Meu dedo tá doendo. Vou trocar pelas minhas de couro ali. E já volto. Beleza? Aí, ó. Agora sim. Agora sim temos uma pegada. Uma pegada boa. Pegada tranquila, né? Vamos ver. O que que sai aqui? Tem que ser uma coisa, galera, que fique confortável no dedo. Porque senão não sai peixe, né? Um dia eu ainda vou pegar um dublê ainda, galera. Acertar duas. Olha. Isso aí, galera. Já mudou. Já mudou o esquema. Só trocar pela outra dedeira lá. Já mudou o esquema. Olha aí. Tem uma tilapinha já. Boa. Olha aí. Isso aí, galera. Tamo junto. E aí, galera. Já que hoje nós estamos falando aí de comentários. Comentários bizarros aí. Comentário, acho que mais. Que mais. Que eu achei. Vixe, tá vendo? Mesmo essa também, tá vendo, galera? Pegou aqui e bateu lá no barranco. Acho que comentário mais. Mais sem noção que eu recebi até hoje. Uma pessoa falou pra mim que se eu continuar pescando desse jeito, meus netos não vão conhecer peixe. O cara falou isso de tilápia, galera. Tilápia, você coloca uma tilápia um ano aí, um casal de tilápia numa represa aí, um ano, você não consegue acabar com ela. O pessoal aqui seca as lagoas, joga cal pra acabar com os ovos da tilápia, mas mesmo assim ainda não consegue. Então, cara, muito sem noção falar que eu vou acabar com... Meus netos não vão conhecer peixe se eu continuar pescando desse jeito, né? Então, é uns comentários muito sem fundamento. Né? Já saiu pior, já saiu que eu tinha que levar flechada no olho, né? Já teve um também que falou assim que se colocasse minha mãe e desse uma flechada nela, se eu ia gostar. O que tem a ver, galera? Pescaria com mãe, né? O que tem a ver? Isso aí, galera. Mais uma tilapinha pra nós. Essa aqui, galera, ela desrosquei aqui e desrosquei aqui. Então, fica prático por isso. Só desrosquear aqui. E tá solto o peixe. Beleza? Se vocês quiser, eu vou deixar o link dessas setas que eu comprei lá no AliExpress na descrição desse vídeo, beleza? Então, mais uma pra mochila. Aqui já tá quase bom, galera. Tô pegando peixe mais. Peixe mais que tem. Acho que nem vou parar esse vídeo. Tanto peixe que tem aqui. É tanto peixe que é só atirar e voltar e atirar de novo. Então não vamos abusar, né? Vamos pegar uns peixinhos só. Puxa! Passou por cima da cabeça dessa.
tem peixe. Você não imagina o tanto de peixe que tem, galera. Perdoa aí se esse vídeo ficar muito grande, né? Mas vocês estão acompanhando aí ao vivo aí. O pessoal fica falando aí que já tem um peixe preso na linha, né? Então, até hoje ainda sai esse tipo de comentário ainda, né? Depois de um ano de pescaria, mais de 80 vídeos aí. Pessoal ainda sai essas até hoje ainda. Olha que mentiroso, enganador. Tamo junto aí, todos os parceiros que pescam com estilingue aí. Agora já não consigo contar mais quantos canais tem de pesca com estilingue. Já são muitos. Pessoal aí tem gostado muito porque é uma brincadeira. Tava conversando aqui, galera. Esqueci de conectar o carregador, a bateria da GoPro já arriou. Então conectei o carregador de novo. Então já tá funcionando novamente. E... nossa, mas desviou feio demais. Essa é uma tilapa boa, galera. Que desviou. Vamos tirar essa pena? Vamos tirar essa pena pra ver? Então, desrosquei aqui. Arranquei essa peninha. Deixei ela ali, perto da mochila. Vamos atirar sem a pena pra ver. Né? Aí, ó. Ficou uma seta agora sem pena. Vamos ver agora como é que vai ser o desempenho dela na água. Sem pena. Aquela peninha lá, galera, é uma peninha de alumínio. Muito leve. Leve, leve, leve mesmo. Aqui bateu, foi lá. Ai. Tô quase pegando minha tubarão negro. Tô quase pegando. O tubarão negro não faz isso não. Esse voo. Parecendo um golfinho não. O tubarão negro não faz isso não. Cai na água não. Eu vou ter que trocar meu estilingue daqui a um dia, cair na água de jeito. Tem peixe mesmo, galera. Olha o tamanho daquele tucu, né? Ave Maria, galera. Tucuna deu um salto gigante. Não, galera, não tem jeito não. Ela é com pena mesmo. Tem que ser com a pena mesmo. Sem a pena não dá certo não. Mas eu vou trocar e vou pegar minha tubarão negro, beleza? Achei uma estilo tubarão branco aí. Essa aqui, esse ferrinho aqui é 3 milímetros, pessoal. É um ferrinho daquele grade de geladeira. Então, não dá pra fazer a cava que fica muito frágil. Então, fiz o estilo tubarão branco, que você engata na própria fisga pra poder atirar, né? Então, vamos ver aí se vai funcionar com ferro 3 mm. Essa aqui eu fiz ela um pouquinho maior, acho que ela tá com 20 centímetros. Minhas setas tem sempre 18, né? Então, vamos ver aqui como é que vai ser o desempenho dela. Tinha um peixe grande ali, rapaz. Rapaz, mas que tucuna deu. Urra! Eu gostei. Primeiro impacto. Primeiro impacto dela já foi lá no barro. Vamos lá. Aparece aí, tilápia. E atravessou também. Gostei não.
Deu um disparo, não deu. Um deu certo, o outro não deu, então já não gostei. Vamos trocar, vamos pegar tubarão negro mesmo. Não tem jeito não. Isso aí, galera. Ó. Nessa aqui agora eu confio. Esse é estilo tubarão negro aí. Beleza? Ela não tá pintada de preto não, mas é. É o tubarão negro. Nessa aqui. Essa aqui eu tenho confiança nela. Essa aqui é. É o xodózinho do índio. Vamos esperar esse lá para subir. Tem até nublado, galera. Tá vendo só? Só quando elas sobem mesmo, um pouquinho, para a gente ver mais ou menos o vulto dela, mas nem ainda tá dando para ver. Decifrar certinho não, mas só vendo o vulto já tá bom de ver, já tá bom de atirar já. Vamos subir ali. Credo. Surfou no barro essa, galera. Vocês já viram aí que o desempenho dela é pra buscar lá no fundo mesmo. Entortou, chegou a entortar a ponta. De tanto que entrou no barro. Isso aqui é pra buscar as branconas lá no fundo mesmo. Tirar pela lá daquele outro lado. Então, ela vai subindo, subindo. A hora que ela percebe que tá muito por cima, ela já afunda. Urra! Olha ali! Saiu uma nadando por cima, hein, rapaz! Rapaz do céu, essa seta é boa demais, galera! Ela quase não. Vocês percebem aí que não faz nem barulho na água de nada! Pra cá hoje eu não tô vendo nada! Só aqui nesse canto. Como aqui tem muita, eu acho que elas já estão querendo mudar de represa, né? Estão aqui porque aqui é a saída da água. Elas já estão doidas para encher outra represa aí de tilápia. Esse aqui é bom, galera, que essa água aqui vai e cai no rio, né? Tem um rio logo embaixo. Logo embaixo não, mais de 1 quilômetro para baixo aí. Então, com certeza vai cair no rio. Então isso é bom. É bom, não sei se é bom, né? Tirar para no rio e vai só infectando lá. Mas deixa para lá, né? O bicho é boa para comer, né? Então, então se encher, o pessoal pegar e comer, é ótimo, né? Eita, mas esse vídeo vai ficar grande demais. Acompanha aí, galera. Aí, tilapinha, sobe. Eita, mas acho que elas estão desconfiando. Elas estão desconfiando que a maré não está muito boa, não. Rapaz, flechada rindo aí, não acertei. E a tilapinha tá desconfiando. Rapaz, mas tá fincando no barro. Tão desconfiando já. Olha, o trem aqui não tá muito bom não. A flechada tá comendo feia.
tinha pegado, mas não pegou não. Vamos chamar um pouquinho aqui, ver se aparece uma grande. Rapaz, aquela era boa. Eu errei. É questão de centímetro mesmo. Pouquíssimo centímetro de diferença. Às vezes a gente acha até que acertou, mas depois vê que não. Tutu. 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 As grandes sobe de longe, dá só um rebanado e vaza na braquiária. Rapaz, mas como é que eu errei essa? Tava perto, viu, galera? Depois eu volto. Tutu. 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 Tá parecendo umas mais isso, umas mais branquinhas. Mas tá sendo as maiorzinhas, galera. Ó, oh, peixe pulando. Oh. Esse aqui foi grande. Tutu. Tutu. As aulas do meu amigo Neves estão pescando com o goiano de tilapês. O ar não pode sair da boca, galera. Então tem que ser. Mas às vezes eu não dou conta não. O ar sai mesmo. Ô. Ô. Ô, tem dando certo. Olha o negócio dando certo, galera. A tubarão negro é só no apagador. Isso aí, galera. Então atravessa tudo, galera. Não. Senhora, agora virou uma enroleira aqui. Eu ia mostrar como é que eu ia tirar aqui. Mas agora, se eu for mostrar até eu tirar tudo isso aqui, vai demorar demais. Não, peraí. Como é que vai ser aqui? Vira a tilapa. Vou tentar mostrar aqui, galera. É, essa aqui não vai ter jeito, não. Uma próxima eu mostro como eu tiro, beleza? Dedicar essa próxima agora, galera, pro meu amigo Tozeira, pescador de estilingue aí. Tá passando aí umas dificuldadezinhas aí de problema de saúde.
Mas você vai vencer, meu amigo. Pode confiar em Deus que tudo vai dar certo. Beleza, meu amigo? Então, essa flechada aqui foi em sua homenagem. Beleza? Ainda vamos ver muitos vídeos seus ainda de pescaria com estilingue. Beleza, meu amigo? Então, vou mostrar aqui, galera. A seta passou tudo. Ó. Saiu. Beleza? E o pessoal acha que eu jogo fora? Mas não. Vai tudo pra mochila. A sacola aqui vai enchendo. Isso aí, galera. Bora lá pra mais uma. Dedicar a próxima aí ao novo pescador de estilingue aí que vamos ter aí daqui uns dias, Alan dos Pios. Um abraço aí, Alan dos Pios. Vamos, Alan dos Pios aí vai entrar na modalidade também, pessoal. Deu um cascudo na tilápia. Um cascudo na tilápia e voou pra cima. Então, brevemente aí vamos ter vídeo do Alan dos Pios aí pescando com estilingue também. Tutu. E Alan dos Pios, providencia um pio aí pra nós chamar tilápia. Nós tá precisando de um pio pra tilápia aí, Alan. Tutu. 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 Isso aí, Alan dos Pios. Essa é pra você, meu amigo. Vamos ver se esses, vocês é bom de baladeira também. Rainha pesca aí. Já tá bom, né? Já tá pegando os peixinhos também. Aí, mais um no apagador. É tubarão negro e a seta do apagador, galera. Isso aí. Vamos, desenrosca aí. Pelo mesmo buraco. Aí. Mais uma pra nós. Eu acho que já tá bom, galera. Tem tilápia demais aqui. Olha aqui pra vocês verem, galera. Olha aqui, galera. Eu vou pesar, vai ser a sacola. Não vai ter jeito de pesar a tilápia, não. Vou pegar mais um aqui. E já trago o peso da sacola aí pra vocês. Beleza? Cheguei aqui, era 6 horas da manhã. Agora são 8:05. O sol não saiu, mas a pescaria já rendeu, galera. Então, vamos pegar mais um aqui, sem cortar o vídeo. Porque se for ficar aqui o dia inteiro, a sacola vai ter, não vai caber não. Olha, eu já ia disparar nela e ela fugiu. Vamos lá, galera, essa é a saideira, viu? Obrigado aí por assistir esse vídeo até aqui, pessoal. Um forte abraço a todo mundo aí. E é isso aí. Bora pescar.
chamar mais um pouquinho aqui. Tutu. Tutu. Errou. Eita, a batida ali foi grande. Tutu. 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 Dá mais pra cá um pouquinho. Tutu. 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 Que errada. Eu só achei que tinha acertado. Pegou em cima dela. Eu só achei que eu tinha acertado. Foi em cima mesmo. Essa eu achei que tinha pegado. O negócio me enganou. Tutu. Tutu. Boa. Tutu. Tutu. É isso aí, pessoal. Ó, eu cheguei em casa, trouxe todos os peixes. Aqui, ó. São 9h21 agora, né? É, a estrada é um pouquinho longa. Então, bora lá pro salve da galera lá. Um abraço aí pra todos da galera da Baixada. É, posto da Baixada aí. Pessoal sempre acompanha os vídeos, meus amigos aí. Leandro, Valdo, Lucas, Matheus, é, Salomão. Todo mundo aí que acompanha os vídeos aí. Um abraço a todo mundo. Um abraço para Antônio Ribeiro, do Rio Grande do Sul. É, Valmília Oliveira e seu enteado Rafael, de São José do Rio Preto. É, Arthur Merlo, Arthur Melo, é, de Castro, no Ceará. Ed Caçador, Belém do Pará, um abraço. Pescador 2.0, um abraço. Alessandre Júnior, pede um abraço aí para Minas Gerais inteira aí. Um abraço, Minas Gerais. É, André Galdino, de Petrópolis, Rio de Janeiro. É, Giliardi Malheiros, nosso amigo Giló. Isso aí, Giliardi, um abraço. Marcelo Pereira, de Franca, São Paulo. É... Gilberto Alves, um abraço. Ele é de Pindamonhangaba, São Paulo. Ó, consegui falar o nome, galera. Eu estalhei muito para falar esse nome. Cleiton Oliveira e a esposa Ellie estão acompanhando o canal lá na Flórida. Um abraço aí, Cleiton Oliveira, sua esposa Ellie. É... Vamos lá, tem mais uma galera aqui. Vamos lá. Um abraço aí pra minha irmã aí. Tá lá na Inglaterra também. E os sobrinhos aí, Diego e Jennifer.
cunhado Cobo aí. Um abraço pra vocês aí. Tamo junto. Saudade de todo mundo. Fabrício Lima, de Barão de Cocais, Minas Gerais. Márcio Davis, Balneário Gaivota, Santa Catarina. Um abraço. É, João Machado. Um abraço. Ceará Sniper 2018. Um abraço aí. É, vamos lá. Renato José de Souza, de Paraguaçu Paulista. Um abraço. Elton Luiz, de Alenquer, no Pará. Isso aí, galera. Tem mais uns aqui. Renato Alves, é, Terra Indígena, Pinhalzinho, em Guapirama, no Paraná. Um abraço aí, Renato Alves. Lelê de Vila, da Vila Pirapá, na Bahia. Victor Lima, pede um alô aí para a região de Ouro Preto, região de Ouro Preto do Oeste, em Rondônia. Um abraço aí para Ouro Preto do Oeste, Victor Lima. É, e meu amigo aqui, Félix, de São Paulo. Isso aí, galera. Então, esse foi o salve de hoje aí. Espero que tenham falado todo mundo aí. Tenha falado o nome certo. Se eu não falei, me desculpe aí. Obrigado, galera, por tudo. Então, se vocês gostarem do vídeo, não esqueça de deixar aquele joinha, não. Beleza? Tamo junto, galera. Fui!